Só queria dizer isso. Calma, é sério, você não acha? No motel não aceita Unimed? É, não aceita plano de saúde. No proctologista aceita. Você vai lá e pede a dedada, porque no primeiro encontro o caba virar pra ti, faz o fio terra, eu acho puxado. Tu não acha, Carol? Eu tava fora do ar um pouquinho. Eu acho que no motel tudo bem, no restaurante é um pouco puxado. É, no restaurante é pior. É, eu acho que, né, temos limites, né? Você tem... Eu tô lendo o que o cara escreveu pra mim ali. No Canadá ela é mais engraçada porque tem pouca gente entendendo português lá. Mas ela fala inglês, ô Mongo. O que que... Ele tá me zoando, é isso? Provavelmente. William. Menos a Luísa que tá no Canadá. Peraí, mas agora vamos falar do assunto. Vamos falar do assunto que tem a ver com todos nós. Esses caras ficam comentando. A função desse cara é comentar e ficar deixando a gente maluco. É o posta-bosta. É o posta-bosta. A gente fica lendo e tal. Mas a gente sempre fez piada com todo mundo. Quando é com a gente, por que que pega um pilha? Porque isso eu queria saber, assim. Cíntia, eu não peguei pilha não. Não, mas eu tô perguntando. Do quê? Você fica brava, você pega pilha quando fala assim, ah, Babu, não acho você engraçado, acho você horrorosa. Você pega uma pilha... Isso aí não é piada. Ou você vai falar... Isso é ofensa. É, mas... O cara... Isso é pior ofensa. Quando o cara faz uma piada assim, você é ruim. Isso não é piada. Não, mas o cara fez uma piada... Tipo, falando que ele... Não, mas ele tá falando a que opinião, ele pensa. Você mudar a sua opinião também sobre canivete? Ué, mas eu não vou ficar brava porque ele falou que ele me acha feia. Tipo, se for um cara que eu tô tentando mas transar, eu vou ficar brava. Mas cara, se não for o caso, não. Se eu pedir pros caras mandar piada aqui sobre você, vocês aguentam ou vocês vão ficar... Não quero nem ler. Eu aguento. Cara, eu tenho vários ataques no meu Instagram e no meu YouTube em relação a isso. Meu clipe Mini Pinto é um sucesso de hater. É. Vamos ver, o Alan vai selecionar. Mas eu acho que assim, depende, porque quando, tipo assim, ele fala isso aí, ah, lá no Canadá ela se dá bem porque ninguém entende português. Eu não fico chateada porque, assim, eu tenho dois sets de stand-up em inglês na TV canadense. Eu faço festivais nos Estados Unidos. Eu sou tão bem sucedida. Pegou pilha, Carol. Pegou pilha, Carol. Quando dá o currículo, é porque eu pego... Quando dá currículo, pegou pilha. Eu já dei currículo, eu já peguei pilha. Mas o meu show está lotando. Eu já peguei. Outra coisa pra você dar, você foi dar o currículo. Ah, dadá. Dadá. Olha lá, o Rodrigo. Cara, mas eu acho que esses comentários, se a gente for entrar na pilha, fudeu. Errou, porque...